Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos lá. Retomar com a 99. Isso por conta do dinâmico. Aqui na minha região está pagando 1,2, 1,5 e 2,2, 2,3. Vamos ver o que é que vai dar aqui. Vamos ver se chama pelo menos alguma corrida para a gente estar fazendo nossas atividades. Salve guerreiros, tudo beleza? Meu nome é Thiago Rocha, seja muito bem-vindo a mais um vídeo no canal Guerreiro sobre Rodas. Aqui já chamou um para pegar aqui perto. Deixa eu bater o print para vocês aqui. Tá dando mais ou menos, aceitando. Tá dando mais ou menos 4 km para a gente ganhar R$ 9 e pouco. Vamos pegar o cliente aqui próximo. E tá metendo marcha. E a gente vai aproveitar o máximo do máximo desse dinâmico da 99. A gente tem que retomar por conta disso, né, mano? Porque ultimamente as taxas da 99 você tem que estar filtrando muito, muito mesmo. E a Uber também tá com dinâmico alto, hein? Ô, rapaz! Eita, ô glória! Vou aproveitar muito esse dinâmico, hein? Vamos que vamos, porque o negócio é fazer dinheiro, mano. Será se vai dar bom hoje? Tem que dar, né não? Então só vamos. Independente da 99 ou da Uber, a gente vai estar. Bom dia! Independente da 99 ou da Uber, a gente vai estar aqui fazendo aqui a nossa soma do dinheiro. E como sempre, vamos fazer essa banguela aqui, ó. Para cortar aqui alguns km. Já diminuímos 1 km nessa brincadeirinha aqui. Ah, não posso esquecer de dar bom dia para esse povo, hein? Porque esse povo tem uma mania de cancelar a corrida, a não ser que ele esteja com pressa, né? Estou a caminho, sua localização está correta. Bora, Aleph. Responde aí, porque estamos aí na sua espera. E outra, esse cliente aqui tem 9 corridas, hein? 9 corridas. Está sim, mas também, meu amigo, possa dizer aí qual rua para a gente poder fazer as nossas atividades. Qual casa, amigo? E rua? Fazendo logo a pergunta, que negócio aí, sabe? Ou ele é a primeira vez que pede para poder entrar na residência, o condomínio dele, ou esqueceu simplesmente na hora que você pergunta, né? Se a locação tá correta, sim, é rua tal, casa tal. Aí, meu amigo, aí sim, hein? Esqueça não, que o motorista tem que entrar no condomínio, a não ser que você esteja vindo para a portaria. Vamos aqui, Recanto dos Vales. E aí, guerreiro, bom dia. Rua J447. Isso, Aleph. Beleza. Seu. Oi, é. Abre a portaria e depois pergunta se é aplicativo. Deve ser a moça que tá ali aguardando. Alaf. Eu entendi Alaf, é Alaf. Bom dia. Certo. Colocar assim, por favor.
Pronto? A rua de baixo ou essa aqui? R$ 11. Pode falar. Obrigado. Bom dia. Ok, obrigado. Caramba, mano, aceitei. Eu não ia aceitar não, entendeu? Mas acabei aceitando uma. 1,6 km. Olha, 10 km aqui. Residencial Recanto dos Mares. Não, eu vou buscar esse aqui não. É, acabei aceitando um aqui que deu mais ou menos R$ 19 pra andar de 6 km. Se eu não aceitar aquela, é tu que eu não vou aceitar mesmo, hein? O dinâmico tá aqui, tá batendo alto. Só não tô pegando só as corridas longe, porque não tá valendo a pena. Vou pegar essa aqui, ó. 1,6 foi a que tocou primeiro. Vou pegar essa aqui porque tá valendo um pouquinho mais. Vamos buscar ali, vamos voltar lá para os condomínios. Tá dando 2 km. A gente vai fazer praticamente 9 km arredondando para ganhar 10,60. É, vou tentar ficar o máximo aqui em cima, porque dá para fazer pelo menos uma diferença de dinheiro. Porque se eu pegasse direto lá para o centro, direto para a Ponta Verde daqui de cima, não ia valer tão a pena. O motivo já é por conta que tá pagando 1,7, beleza, para você descer. Mas quando você vai olhar nos km, o valor se diminui, entendeu? Tava pagando R$ 22 para você andar ali 17 km, tava pagando R$ 21 para você andar 22 km ou 21 km. Ficava num por um. Quanto mais longe, o valor da taxa vai diminuindo, mesmo com um dinâmico alto. E aqui em Maceió é diferente dos outros estados, principalmente, vamos dizer assim, o Nordeste, né? O Nordeste a taxa é muito baixa. A gente vai pegar aqui o cliente aqui nos Recantos, vai descer pro Santo Dumont. No Santo Dumont ainda vou estar com dinâmico, porque agora que são 8 horas da manhã, já comecei já em cima das 8 horas. E para você ver, ó, esse percurso pequeno aqui de 1,6 eu ganhei 9 e pouco. É, condomínio, ó, Pedro já tá dando aqui o bom dia, bom dia. Isso aí, beleza, Pedro? Vamos embora. Aí, meu amigo. Até que o transporte aqui tá suave, hein? Tem dia que tá aqui, tá apertado até demais. E o trânsito pro centro de Maceió, mano, o trânsito tá apertado. É em questão de você fazer 40 minutos a 50 minutos de viagem. Aí é complicado, entendeu? Então eu prefiro pegar algumas corridas por aqui por cima, até uma X horas. E depois o cara pega aquele percurso, né? Diretamente já com destino lá pro centro de Maceió. Me lembrei depois de uma pergunta de um colega: ô, mano, o que é que tanto tu carrega aí?
amarrado no retrovisor. Ah, é minha quentinha, mano. Meu almoço. Isso aqui, aí quando vou lá pra empresa, já deixo lá na geladeira. Depois, no horário de almoço, é só esquentar e comer, fi. Aí, ô guerreiro, mas você vive não só do aplicativo? Não. No momento, não só vivo do aplicativo, certo? E se eu for ver alguns outros meios, não, também não vou viver só do aplicativo. A não ser que seja uma necessidade viver dos aplicativos temporário, para que eu possa me inventar e fazer algo de melhorias para mim, entendeu? Porque aqui eu posso conseguir um tempo hábil para mim trabalhar, um tempo que eu consiga mesclar e ficar praticamente um tempo mais livre, entendeu? Eu posso praticamente dizer assim: ah, guerreiro, é porque você vai ser autônomo? Rapaz, autônomo assim, né? Daquele jeito. Mas que a gente pode escolher a hora que vai trabalhar, a gente pode fazer o que a gente quer, entendeu? Mas claro, a gente vai fazer tudo nos conforme para que a gente possa ganhar nosso dinheirinho. Agora esperar esse guincho vir aqui. H217. E aí, guerreiro, bom dia. H217. Pedro. Pode ir? Ok. Tem dia que é bom demais. Só aqui no condomínio, mano. E olha só, deixando eu aproveitar aqui um informativo para vocês. Para quem tá me acompanhando e para quem não tá me acompanhando, principalmente os guerreiros que gostam de trabalhar só com entregas e não quer trabalhar com passageiro, certo? Eu classifiquei um vídeo aí que você pode desativar a opção da 99 passageiro, que seria a 99 moto. Aí você vai ficar só com a 99 entrega moto, certo? Já para fazer suas atividades só de entregas. Isso aí é uma boa para você, né? Não? Então eu vou deixar praticamente o link aqui na descrição e também no primeiro comentário fixado. E eu vou deixar um card logo aqui em cima desse vídeo, mas você deixa para assistir depois, tá ligado? A ver esse videozão aqui que eu tenho para você, a gente trazendo aqui a nossa média do dia a dia e pegando esses dinâmicos, sabendo escolher as corridinhas, né, mano? Nem todo. Opa, essa não. É a outra voltando. Ih, H. a gente tem que estar escolhendo as corridinhas, mano. Tem corridinha que a gente tem que aceitar, porque tem que aceitar, e outras a gente só aceita as boas, as pílulas, as preulas. Bom dia. De Rafael? Ô, oh, Pedro? Colocar assim, por favor. Pronto? Beleza. R$10,90. Beleza. Pronto, beleza.
Valeu. Vamos lá, rapaziada. Ó, já vai 20 real na conta. Tocou um aqui pra tocar pro Jacintinho. Ó, 1.6, agora melhorou. Pegar 3 km lá no Planalto Santos Dumont. Tá, bodega. 3 km é muito, vai buscar. Mas eu vou buscar porque é 20 conto, mano. Eita, perdi. O cliente cancelou. Pensei muito. Será se ela toca de novo? Não tocou, mas vou pegar essa aqui. Que essa aqui tá boa. Só que aqui vai pro cartório, né? Vou cair fora do dinâmico. E olha o dinâmico da Uber, como é que tá, galera? Tá boa pra aqui, ó. Aquela de vintão tava boa pra mim, hein? Vamos buscar essa outra aqui de 7 conto. Tá aqui pertinho. Eu vou meter marcha. Perdi aquela de 20. Às vezes você quer pensar muito, dá uma olhada pra onde é que vai, se vai conseguir pegar outra corrida lá embaixo, entendeu? Mas só que às vezes acaba não sendo também o tão esperado. Certo. Ficar aqui? Opa! Nove cinquenta. Isso. Obrigado. Dinheiro trocado é bom. É, mano, já vai 27 reais. Opa, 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 opa. Centenário Ops. Agora só aqui pra buscar 3 km. Descendo e da 9. Mano, eu não vou não, por conta que dá uma quebradeira da gota serena. Vamos ver aqui a Uber como é que tá. A Uber tava dando um dinâmico bom lá em cima. Não, já digo que eu quero não, eu quero centro. Aquela do farol estaria boazinha pra pegar. Estaria boazinha. 1.5 Shine Box Gruta de Lourdes. Pô, agora uma questão de retorno. Vamos pegar. Peguei. Essa Shine Box dá pra me pegar. Pelo menos essa. Avenida Maceió, Pararau. Dá 8 minutos. Pronto. Vamos embora. Vamos pegar mais essa aqui. No meio do caminho. Essa aqui eu vou deixar lá na gruta. Já perto dali do Big Bom Preço. Já vim rateando. Mano, eu queria deixar também um informativo pra vocês. Eu não sei se muitos vão chegar até aqui. Acabei de fazer 27. Tô pegando mais uma corrida de 8, 10 contos, certo? Aí vai dar o quê? Vai dar quase uns 37 contos. 35, vamos arredondar. Só pra poder fazer o make-office, né? E ainda vai fazer 2 horas de relógio, de trampo. E tem muitos youtubers, né, quem eu, fica trazendo o dia a dia. E uma boa parte dos caras, assim, traz ganhos. E o que eu mais vejo é a galerinha ficar voltada em cima dos ganhos, assistir esse tipo de conteúdo.
que não resulta nada, entendeu? Porque assim, varia muito de cidade para cidade. Tem cidade que é imensa, tipo, vou dizer assim, Goiânia, vou dizer Minas Gerais, entendeu? Vamos dizer aí, São Paulo, Rio de Janeiro. Você pega ótimas corridas, os valores das taxas também são ótimos, mano. Aqui no Nordeste, nem se compara, entendeu? Nem se compara, chega nem perto. Aí muitos caras ficam aí olhando em questão desses ganhos. Como é que os caras trabalham, não sei o que, pá. Não tem condições de você ficar só dentro do dinâmico e muito menos escolhendo só as corridas só do dinâmico. Às vezes dá, que tipo, eu tava aqui escolhendo as corridas, mas nem sempre, entendeu? Porque isso afeta muito. Isso afeta muito no seu desempenho, na sua taxa. E acaba você ficando com os valores abaixo. E você às vezes acaba escolhendo tantas corridas para ficar só dentro ali do dinâmico. E quando você olha, aquela região ali não só toca ali para dentro, ela só toca para fora. Ela só toca para bem longe. Entendeu? O pessoal mora naquela região ali, dentro da área do dinâmico, mas tudinho vai para outra região, tipo que é um centro. Quando você vem olhar, é 20 km, é 30 km, é 80 km, para poder ir para a localidade. Aí você diz, poxa, como é que eu vou ficar só aqui dentro desse dinâmico se o pessoal tudo vai para outra localidade, vai para longe, entendeu? Então você estuda como é que é o trampo da sua cidade, vai estudando como é o dinâmico, vai vendo como é que é o resultado, para que você possa trabalhar da sua forma. Você pode pegar algumas ideias dos caras, mas você tem que trabalhar da sua forma. E sempre eu estou trazendo conteúdos para vocês, dando dicas, dando informações. E eu vejo que o meu resultado é diferente de outros guerreiros aí, entendeu? Tanto em visualização e tanto em ganhos, né? Ganhos na 99, na Uber. E principalmente aí, deve ser mais por conta que assim, ah, guerreiro, mas você só trabalha só uma horinha, duas horinhas. Ah, pode ser. Às vezes não. Entendeu? Pode ser e às vezes não. Mas vamos que vamos, né? Estamos aí na luta, estamos aí nas atividades. E vamos ver o que é que vai dar de nosso resultado. E aí, se bota pra próxima corrida? Oi? E aí, se bota pra próxima corrida? Eita, amigão, tá desativada a minha opção, é. Porque eu já tô com saldo negativo lá com eles. Esse domingão só deu próxima corrida. Vai aparecer aí youtuber. YouTube guerreiro. Isso. Passa. 00 1 2 3 4 5 00.
12h40. Celular. 829. Thiago. Pronto, valeu, obrigado. 3 estrelas. Outras. Meu amigo, 3 estrelas. Isso por conta que você queria pagar na próxima. E vamos embora, vamos que vamos. Olha, ó. Fechamos com 38 conto. Era pra pelo menos você pegar aquela primeira de Vitão, já é direto. Mas eu vacilei. Vacilei mesmo, né? Estaria com R$2 a mais e também estaria com dinheirinho já acima. Vixe! Não, fi. Buscar 4 km é muito longe. Longe até demais pra Dedéu. Estou mais ou menos a 6 km, eu acho, da empresa. 6 km, 5, 6 km. Ah, não. Aqui é para me buscar aqui à frente e voltar. Dá não. Eu quero destino. Aí, Rua Boa Vista. Buscar voltando também não. Vai pra onde eu quero ir, mas só que foi me buscar lá embaixo. É pra dar essa rodeia de quarteirão e voltar descendo lá pra o Hospital do Coração. Também não dá não. Ih, só vai tocar só as preulas. Pois é, guerreiros. Pra vocês verem, o cliente queria pagar na próxima, mano. Aí também não, né? Com dinheiro na carteira, pagar na próxima. Quem sabe lá o que, é que ele ia dizer para o aplicativo, né? Dizer que pagou. E aí, minha... A única prova que eu ia ter aqui é minha gravação da câmera, né? Tá bom, vamos desconectar. Por hoje só. 38 conto. Praticamente de... 2 horinhas de relógio. Tá bom. É o que nós viemos fazer e o que deu para fazer essa pequena jornada. Então, guerreiros, para vocês ficarem sabendo, como falei mais uma vez, eita, furou o pneu. Desce, mano, que é melhor. Vai empurrando. Oxe, o cara viu que o pneu furou, ainda vai em cima. Ai. Agora é foda, véio. No meio de trânsito o pneu furar assim. E o outro vê ali, sabe, acho que os dois, né? Porque assim, na hora que você sentiu que o pneu furou, aí você já manda o outro cara descer. Agora, isso acontece muito, ó, nesses joelhinhos aqui, ó. Nessa tartaruguinha. Nesses saltos, né? Que você sobe e desce, né? Depende da calibragem do pneu, aí dá uma pancadazinha, né? Aí acaba machucando a câmara de ar. E quero dizer a vocês também, guerreiros, que nem sempre vá, certo? Em questões de informações, de ideias, de ganhos por YouTube, né? Vá pela sua cidade, mano. Se ele for da sua cidade e mostra que realmente dá pra fazer aquilo ali, então você dá uma olhadinha, né?
tenta resultar quantas horas de trabalho ele está fazendo, tenta resultar qual hora ele se levanta, quais horários que ele está trabalhando, porque são coisinhas que a gente tem que levar em consideração, entendeu? O tempo de que você está trabalhando ou os horários que você está escolhendo para trabalhar, beleza? Então vamos ficando por aqui, até mais e um próximo vídeo.